Cair. Bicho, eu vou cair também. Eu deixei rafado aí. Ah, boa, tô levei bem. um já. Boa, Marcelo, pegamos bravo. Pô, cara, era pra ter bravo alfa com a gente. Mas eu avisei que ia bravo. Porra, até muito burro, mano. Eu avisei. Mas tu matou, avisou, mas não é ordem, porra. Por isso que eu fico puto contigo. Eu falei, eu vou pegar a casinha do meio. Pronto, já foi, não dá nada. E eu ajudei o Marcos a pegar. Tô Charlie. Kit médico no seu pé, pega aí! Cara indo Charlie. Ah, voltei. Três, já voltei, já. Vou lançar. Peguei dois. Tem mais um. Deixa eu ver a granadinha ali. Tem mais um aí, cara. Tinha três. Show. Meio-dia aqui, meio-dia. Peguei. Tá em paracel ainda? Tá. Cara indo alto. Eu não sei onde o cara tá. Não bateu. Ah, merda. Mais um. Do outro lado. Percebe. Nossa, era meio. Via caindo. Peguei. Quem? Fica no Red Glitch ali, acho que eu pego a Bravo. Cuidado pra quem vai ir pra Charlie. Tô pegando esse cara, não tô passando. Porra, morri aqui, ó. Dois ali, dois no meu corpo, minha frente. Tá passando ninguém, pessoal. Eu não tô avançando aqui, cara. Boa, mano. Boa. Aí, se remenda com aquele kit médico. Acabou a bala. Cara, vão tchar. Eu tô observando a nossa do outro lado, vai cair, tchar. A tchar, relaxa. Eu aguento, tranquilo, relaxa. Ah, aqui atrás do meu corpo. Subindo a escadinha. Tá bom. Matou na casa. Prédio. Nossa, que bravo. Matei, morri. Dois na frente. O cara tá lá em cima do casinha, mano. Vai alfa. Vai alfa aí. Voltando a ser. Atenção, o objetivo alfa está no 3-3. Objetivo alfa está sob o nosso controle. Peguei. Boa. Pegou. Aqui em cima, aqui em cima. Aqui o kit médio, beleza, cara? Peguei. Peguei. Tem outro? Não, ele só vale. Vamos piscar essa brava. Ah, tá lá na casa. Peguei dois caras. Era mim. Tem dois. Ia atacar uma média ali pra pegar os dois. Tem um na escada.
Peraí que eu... Eita, caralho. O cara tá com a lente aqui, mano. Aí, pulou. Morri. Aí, vem. É mole. Ai, tem mole. Tá atirando. Olha o cara, prédio, ó. Vai roxar a charge. Ó, de novo. Errei. Morrer Charles. Eia. Ah, morreu. Peguei. Boa. Nossa, cara, não. O que tem mecânico curto? Não tá mais matando. Puxa bravo. Vai ser aleatório aqui na Charlie. Passa pra ele. Vai até na flag, ó. Ó, na casa, na casa. Peguei. Só um pega a flag. Fred o alfa ali, ó. Pulou. Tá aqui. Tá ralfado aí. Peguei. Agora segura. Deve dar respawn ali pra trás da C ali, da B ali. Ah, morri. CB. Morreu? Vou nascer tudo Charlie. Ó, espio que eu vou fazer. Eita, tem mais um pedido. Toma seu kit aqui. Putz. Ah, morri. Demônio. Alpha caindo lá, galera. Pensei que eu ia mitar. Tá tudo. Tem o Charlie. Dá aleatório. Levei mais um. Ah, bravo. Tá, mano. É, tirar o top 3 aqui sozinho. Roxar essa alfa aí, galera. Bora. Nossa, Charlie. Charlie tá só com o top. Nasceu. Ó, dois lá, tudo. Fala, ah, dois. Tem outros lá. Três lá. Três pra te ver. Ai, porra, meu porra. Tá onde você malou com a tela? Já peguei cuidado. Zé linha. Voltei bravo, hein. Ah, mano, tem um cara no meu corpo, 6 de vida. Peguei um bravo. Ah, aqui, alfa aqui, ó. Porra, veio por trás, mano. No meu corpo, passou correndo. Tá na praia. Tem um prédio. Peguei. Aqui, tem um prédio da Bravo, hein. Tá muito bem. Peguei dois. Ó, esse potinho tá bem. Tem dois naquele prédio, mano. Tem um no container azul. Tem dois aqui comigo. Dois ou três? Vou morrer. Pô, tá aqui o kit voou daqui. Ó, matei um e o outro. Vou pegar a Brava, hein. Ai, mano. Ai, que ódio desses caras que olham bem na hora que eu faço. Nossa, boa, galera. Isso aí, ó. Puxa essa Brava aqui, é nóis. Essa Brava parece que tá um tijolo, mano. Ela tá ali. Porra, mano, me matou como, cara? Tem dois ali. Tem dois? Tem dois. Eu levei um, cara. Tá miadão. Mas tá pegando a gente. Tem um indo do outro lado aqui. Ué, a gente tá vendo. Ah, não. Dois. Tá, os dois. Tava aqui, assim, tá seguindo os dois. Ai, tá foda, tomou um tiro pra caralho.
morrer, morrer, morrer. Tá, tinha 3 camaradas, meu Deus. Tem mais 2. Pô, festival de 12 campos. Pô, matei a porrada ali, velho. Levei os 3 ali. Levei 2. 2 escursos chamando, velho. Olha o maluco aqui, ó. Porrada. Tá muito miado, velho. Muito. Vamos ganhar deles de mais de 100 dias, né? Boa, galera. Ah, lindo. Pois vieram igual um tarado por aqui, ó. Essa aí foi foda. Morreu geral, agora. Pronto. Boa. Boa, galera.